Olá a todos que nos acompanham, nos dão audiência aqui na SATV com os nossos patrocinadores Naturalíssima Produtos Naturais, Ponto Fitness, Revenda Lupo, Nil Solar, Farmácia do Abraão, Digital System Películas. Vamos com a previsão meteorológica para a região aí do extremo oeste. A perspectiva é que nós tenhamos o domínio do tempo bom nessa quinta e sexta, com sol, poucas nuvens, temperatura alta, próxima dos 28 hoje, 30 graus amanhã e ventoso, rajadas entre 40 e 50 km por hora, provenientes do quadrante noroeste e nordeste. Fim de semana relativamente aproveitável. Quem sabe lá no domingo algumas pancadas aqui ou ali até podem acontecer, mas a gente vai atualizando até lá. Meteorologista Peter Scheu com a previsão do tempo.